Design Cozinhas, loja exclusiva Todeskine para você, com toda a linha Todeskine, cozinhas, dormitórios, banheiros, área de serviço. Dia das Mães, tem também aí maio, mês das noivas, eles estão caprichando para você. Todas as compras em 10 pagamentos sem juros. Tudo em 10 pagamentos sem juros. Você pode ligar, um orçamentista vai até você. E nas compras acima de R$2.000 em cozinhas, serva de presente um fogão Daco 4 bocas. Então comprou cozinha, gastou acima de R$2.000, você já está levando o fogão de presente. Está se preparando, está casando no mês de maio, quer presentear a mamãe ou está mexendo na sua casa, corre para cá. Porque quem compra dormitórios também tem presente. Dormitório aqui, toda linha Todeskine. Se você comprou um dormitório de casal, você ganha um colchão American Flex totalmente grátis. Venha pra cá, Avenida dos Bandeirantes 5652, com estacionamento pra você pertinho do aeroporto de Congonhas. Informações 5594-8351. 5594-8351, Design Cozinhas. Vem!